Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 21 de julho de 2012, sábado. O verbete é de número 2362. Tem 7 páginas, 47 logias e 24 máximos. Lembra atenção que no processo lá do tópico do detalhismo tem 17 máximos. Vale a pena ver. Agora, o tema é Max Planejamento Invexológico. A especialidade é invexologia. Quem redigiu o verbete é um dos especialistas da Invex, que é o Felipe, que está aqui muito bem acompanhado. Definição. O Max Planejamento Invexológico é a autoplanificação técnica máxima polivalente, fundamentada na invexologia, iniciada pela Consci Inversora Existencial, ainda na fase preparatória, estabelecendo estratégias convergentes entre as áreas da vida humana, os atributos conscienciais e as singularidades pessoais para a consecução retilínea da autoprox e a materialização da mega GESCOM pessoal. A retilinearidade é autopensênica desde a adolescência. O megafoco duradouro revelado no mater pensene pessoal. O holo pensene atrator. O holo pensene pessoal da holo maturidade precoce aplicada. O plano proéxico estruturado desde a mocidade. A sistematização da vida intrafísica. A autoprofilaxia evolutiva, a consecução linear das cláusulas da autoproex desde tenra idade, o predomínio do curso intermissivo pré-ressomático frente ao porão consciencial, a autorresponsabilidade evolutiva na opção pela Invex. Eu li apenas os tópicos, a fatologia tem mais de 20 linhas. A Invex possibilitando a realização integral dos mandatos do curso intermissivo. A recuperação, ainda na adolescência, dos cons magnos. A nulificação parafisiológica da infância. O amparo de função desde a juventude. As antecipações e sincronicidades promovidas por amparadores decorrentes das autodecisões proéxicas. A importância da identificação precoce das sinaléticas energéticas. Agora, na argumentologia, nós temos o tópico da elaboração com 3 etapas para a concepção do autoplanejamento invexológico. No tópico das características, tem aí 10 características básicas do Max Planejamento Invexológico. No tópico das vantagens, tem 10 vantagens da realização do Max Planejamento Invexológico, ainda na fase juvenil, e também os respectivos contrapontos. E ainda no tópico das fases, nós temos 4 fases de desenvolvimento do Max Planejamento Proexológico. Agora, na remissão aqui, nós temos 15 verbetes, nós destacamos 5. Agente retrocognitivo inato, bilibertação inversora, megafocalização precoce, perfilologia invexológica e priorização da proex. Frase enfática. O Max Planejamento Invexológico faz a imersão da singularidade do inversor existencial realizando a materialização integral da Mega GESCOM planejada em curso intermissivo prévio. Você, na condição de inversor ou inversor existencial, já concebeu o Max Planejamento Invexológico pessoal? Em qual fase de desenvolvimento você se insere rumo à materialização da Mega GESCOM? A bibliografia, eu chamo a atenção, que tem 5 fontes bibliográficas. Agora, a mega-análise aí com João Paulo são 22 itens. Metas, dedicação, sistematização, antecipação, autoplanificação. Auto-organização, autodeterminação, autodisciplina,
autoprofilaxia, exemplarismo. Mega foco, mega GESCOM, mega convergência, max produtividade e interassistencialidade. Genopensenidade, precocidade, invexologia, decidologia, intrafisicologia, proexologia e evoluciologia. Agora aqui, o verbete do dicionário, hoje é extraviologia. Não é uma extraviola, vamos entender bem. É o extravio, é o estudo do extravio, e não da viola, tá certo? O argumento é heterocriticológico. Eu chamo a atenção para a pessoa ver aqui a argumentação que tem a taxologia com três vertentes doutrinárias fundamentais que o povo usa por aí afora. Agora, questionologia. Tenho 26 anos, estou retornando ao voluntariado agora e pretendo me dedicar à docência do IPC de Brasília, além de investir no Greenvex. Visitei o SEAC, o CAEC, em 2010, e ao conversarmos, o senhor me falou que era fora de série. Ao conversar com o meu grupo do IPC, me disseram que o senhor não fala isso para todo mundo, e que era um ótimo sinal. Desconfie que fui da monarquia em outras vidas, mas não sinto que fiz algo assistencial, pelo contrário. Poderia me explicar o que o senhor quis dizer com a expressão? Tem algo a ver com a questão monárquica? E como posso trabalhar o meu potencial de assistência? O problema seu é que você tem um processo de liderança desde a época da monarquia. Foi isso que eu falei, que você é fora de série. O líder, geralmente, ele é fora de série em relação aos liderados. Há muitos liderados e poucos líderes. Agora, você tem que pensar bem. Você hoje é uma mulher. Olha bem isso. Liderança. Presta atenção. Olha o Greenvex. Veja bem. A fase é essa. Você está com tudo na mão. Veja o que você vai fazer. Olha a liderança. Há 2 dias, durante o meu trabalho, tive a clarividência de uma paradora de função. Morena, séria, sem expressar emoções no que fazia e pensenizava, auxiliando o atendimento da enfermagem na sala ao lado da minha. Estava atendendo uma paciente com uma lesão de pele infectada na perna. De que modo posso ter maior contato com esta amparadora de função, de modo a abrir mais aprendizado para o meu melhor trabalho? Como estreitar os paravinhos de função? Não, a primeira coisa que você deve fazer é o seguinte: faça o EV quando você chegar ao hospital. A hora que você colocar o seu jaleco, as coisas todas, faça o EV seriamente. E outra coisa, se você não pratica a TENEPS, comece a ler o manual da TENEPS, vai ver o que você pode fazer. Pela TENEPS, você vai acessar melhor essa amparadora. Agora, ó, eu penso que tem um nosso amigo, que já foi médico, que está ajudando você. É ele que fez você ver a tal, a clarividência para você ver essa amparadora de função. Agora, olha bem o processo da TENEPS. Será que já está na hora? Se você não pratica, ou se pratica, presta atenção nisso. Estava olhando as provas de conscienciologia e tem uma pergunta sobre a discriminação das energias do cardiochakra. E a resposta era que pelo dedo médio de qualquer mão poderia se discriminar. Gostaria de saber quais sinais são esses, se pudesse ampliar seu assunto. Não, o caso é o seguinte, você pega uma pessoa e ela vai estender a mão desse jeito. Você pega e coloca. Agora, é justamente esse dedo aqui, ó, o dedo médio ou de qualquer mão. Mas agora, o processo todo é que esse médio de tudo aqui, é esse que é mais comprido, você coloca junto para ver a sensibilidade da pessoa. Se ela tem alguma sensibilidade de energia, ela vai sentir a partir do dedo médio. A mão é a mais fácil que tem para acessar o processo de energia. Onde as pessoas começam a desenvolver mais energia, justamente nas mãos. E esse dedo, ó, dedo aqui, é aquele que o povo faz aquele gesto. Esse aqui é o mais bravo que tem, que é o que mexe com a energia. De modo que, olha por aí o que, é que você faz. Agora, pede às pessoas e joga energia através do seu dedo para encontrar com o outro. Vamos ver como é que você sente e como é que a pessoa sente. Essa aqui é a técnica. Agora, ó, ao Felipe aqui, ó, o verbetógrafo.
Fatologia, página 7, final da sétima linha, Fatologia, de baixo para cima. Poderia nos explicar de que modo o inversor deve fazer para não se perder na sua multi-superdotação consciencial, desviando-se da sua proeza? Bom, multi-superdotação, que ele escreveu aqui, tá? A multi-superdotação que a gente quis colocar aí não é a mesma coisa de multi-dispersão, né? A pessoa disse ter diversas dispersões em várias áreas. Aqui a ideia é que, com o desenvolvimento da técnica da Invex, a partir do Max Planejamento Invexológico, o inversor consiga colocar a sua singularidade para a interassistência e, a partir dessa interassistencialidade, consiga desenvolver uma série de áreas onde essa pessoa, com o tempo, vai se tornar superdotada em várias áreas. Daí a multi-superdotação. Então, a pessoa, por exemplo, só pegando a tridotação consciencial, ela tende a desenvolver muito a intelectualidade, o parapsiquismo e a comunicabilidade. Só aí nós já temos a tridotação. Então, a partir da inversão existencial, a tendência é que a pessoa, com o acúmulo de experiência, o acúmulo de décadas trabalhando com a interassistencialidade, ela torna-se multi-superdotado dentro do megafoco proexológico, diferente da dispersão consciencial. Na parafatologia, página 7, terceira linha, poderia nos explicar a nulificação parafisiológica da infância? Esse aí é um verbete da enciclopédia, né? Um verbete do professor Waldo. Vale a pena aí dar uma olhada no verbete, mas basicamente, sendo assim bem sucinto, é o fato da pessoa conseguir ultrapassar a fase da infância, antecipando o grau de maturidade, características da adultidade, já na infância. Então, ela já apresenta um comportamento maduro, além das, vamos dizer, do comportamento normal das crianças. Em teorologia, página 7, primeira linha, a teoria das singularidades determinando o conteúdo da autoproex. Então, isso aí é o seguinte: dentro da inversão existencial, a técnica da Invex, ela é uma técnica para quê? É uma técnica que objetiva a execução da programação existencial. Isso é bem importante a gente falar, porque muita gente, às vezes, a gente percebe que confunde a Invex como o objetivo em si. Então, ela torna-se inversora existencial, ela começa a praticar a técnica da Invex e ela acha que já ganhou o jogo, né? Então, assim, até a gente coloca aqui no momento a evitação da síndrome do já ganhou, né? Então, se a Invex, ela objetiva a execução da Proex, como que ela vai identificar essa Proex e que tipo de trabalho interassistencial ela vai fazer a partir da Invex? A gente entende que a Proex, ela se dá justamente pela singularidade interassistencial da consciência. Então, a partir do conteúdo homeostático singular dela, ela vai conseguir fazer um grau de assistência particular, especializado, e a Invex, o que que é? É a técnica que visa a identificação dessas singularidades pessoais, desde a juventude, precocemente, para que ela consiga colocar todos os trafores dela dentro da GESCOM e dentro da mega GESCOM que ela vai desenvolver durante a vida intrafísica. Então, aí, a teoria das singularidades determinando o conteúdo da AutoProEx, a gente, trabalhando nos cursos de Invex, na época que eu estava voluntariando na Sinvex, a gente via muito o seguinte: as pessoas, elas tinham muita dificuldade de levantar, de hipotetizar até certo ponto, qual que é o conteúdo da ProEx dela. Então, muita gente chegava perguntando: não, eu não sei qual que é a minha ProEx, mas eu quero executar a Invex. A dica que nós dávamos, a dica que a gente até trabalha dentro do livro Inversão Existencial, é que a pessoa pesquise as singularidades pessoais dela, que a partir daí ela vai ter uma identificação, ela vai ter traços, ela vai ter nuances, ela vai ter pistas sobre a programação existencial dela. Por favor. Aqui na página 7, Fatologia, a quinta linha, a dupla evolutiva consequente da megafocalização precoce. Isso aí é o seguinte: a Invex, ela tem um dos pontos fundamentais dela, é a constituição da dupla evolutiva, a prática da técnica da dupla evolutiva. A dupla evolutiva em si, ela é uma técnica também voltada para a execução da Proex, do mesmo modo que a Invex, com outras particularidades, com outra sistematização, mas também uma técnica pró-Proex, vamos dizer assim. No momento que o inversor, ele define qual que é a linha de Proex que ele vai executar durante a vida, imagina uma pessoa, por exemplo, aos 15 anos, tendo uma definição de qual que é a linha de Proex dela até os 70, 80, 90, 100 anos, é provável que ela, atuando com aquele Mater Pensene, ela vai atrair assistidos e vai atrair assistentes.
Deste grupo de assistidos e assistentes, provavelmente vão ter pessoas com rapport com ela, com afinidade com ela. E dessas afinidades, ela vai poder constituir uma dupla evolutiva. Então, quando a gente coloca aqui a dupla evolutiva consequente da megafocalização precoce, é que, a partir do trabalho proexológico, os afins se atraem. Então, os afins, as pessoas afinizadas, aquela programação existencial dela vão aparecer, e a partir daí vai ter uma otimização para a constituição da dupla evolutiva com uma pessoa afim, com uma pessoa que já tenha trabalhado junto com ela. E então, essa é a ideia. Na parafatologia, a quarta linha, as antecipações e sincronicidades promovidas por amparadores decorrentes das autodecisões proéxicas. Essa aí tem total relação com o que eu estava falando antes. Uhum. Então, no momento que a pessoa ela define precocemente a linha proéxica dela, é possível que até as pessoas afinizadas com aquela proéxica, aquela pessoa que vai constituir a dupla evolutiva com ela, seja até aproximada por amparadores. Então, são sincronicidades, são aproximações, são encontros de destinos, muitas vezes promovidas por amparadores, mas que onde houve uma pré-decisão do inversor existencial frente à programação existencial dela. Então, eu costumo falar assim, a pessoa que ela está em relação à dupla evolutiva, né, questionando, pô, a minha dupla evolutiva não encontro, não constituí, eu sempre levo a pessoa a questionar se ela está realmente executando a programação existencial dela. Porque a partir da execução da PROEX, esses encontros de destinos e essas sincronicidades, muitas vezes patrocinadas por amparadores, elas começam a acontecer. Então, obrigado. Hein? Felipe, aqui no B. É, hoje de manhã a gente estava na primeira parte do curso Campo Assistencial Holossomático e o professor Hernandes Leite ele comentou da necessidade de a gente ter controle emocional para fazer uma assistência mais adequada. E daí eu estava pensando sobre isso durante o curso e uma ideia que me veio é que para a gente conseguir esse controle emocional, uma das principais coisas que a gente precisa conquistar é a auto-organização, né? É, que relação que você faz entre esse controle emocional, auto-organização e o maxi-planejamento? É isso daí. Bom. Então, assim, no momento que a pessoa, ela tem dificuldade com a organização, ela obviamente vai ter uma dificuldade com a organização pensênica. Uma pessoa com não retilinearidade pensênica, muito provavelmente, vai ter mais altos e baixos. Esses altos e baixos vão influenciar diretamente no controle emocional. Então, conforme a pessoa ela vai se organizando, vai tendo uma retilinearidade pensênica maior, voltada para a programação existencial, no caso da Invex, a tendência é que a parte emocional dela vá se equilibrando, tanto pelas sincronicidades, amparo de função, constituição de dupla evolutiva, tudo isso vai fazendo uma base onde ela vai segmentando a programação existencial dela e a tendência é que a estabilidade emocional ela torne-se uma constante. E uma coisa que a gente observa também é assim, é muito comum, a gente quando é jovem, eu sou ainda, né? Inclui nessa também. A gente tem essa... A emocionalidade está mais exacerbada, é mais difícil ter esse controle. E é justamente nessa fase que a gente precisa iniciar esse trabalho de elaboração do maxi planejamento. Então, fica essa coisa paradoxal. Você precisa ter controle para poder entrar de cabeça nesse trabalho de elaboração de planejamento, tendo que dominar as emoções. E muitas vezes o que a gente percebe, assim, no meu caso também já aconteceu, eu ainda estou na fase de elaboração desse planejamento e às vezes a gente não consegue dar continuidade no trabalho. Tem esses altos e baixos. O que você acha que seria assim, uma dica para poder elaborar o maxi planejamento sem ter esses tantos altos e baixos? Imobilidade física vídeo. Esse laboratório, no contexto da Invex, eu acho de suma importância, porque eu, pelo menos, quando fiz esses laboratórios, eu fiz algumas vezes, a percepção de instintividade, de assim, o nível de bicho que nós somos, isso para mim foi muito impactante. E o controle, pouco a pouco, dessa instintividade faz emergir, pouco a pouco, também a nossa singularidade. Então, vejo que uma esse laboratório pode ser importante. Vocês podem pedir lá na Invex, como pré-requisito para ir no laboratório da serenologia, é a pessoa passar nesse laboratório. Acho que seria bom vocês anotarem, né? Isso lá. De três horas para três dias. Você já foi lá, entendeu? Antes de entrar. Porque senão a pessoa vai perder tempo. Já faz parte. Outra, já colocaram isso? Ah, então tá. Ok, obrigado. Na fatologia, página 7, oitava linha,
onde diz o megafoco sendo critério para a economia de bens imposta pela Conscienciologia. Você pode aprofundar isso, por favor? Sim. Então, por exemplo, quando a gente fala de megafoco dentro da inversão essencial e dentro da proexologia de modo geral, a dica que o professor Valdo dá são o quadro das especialidades da Conscienciologia, né? E o que nós vemos? A CCCI ela é organizada muito a partir desses quadros. Então, nós temos uma série de oportunidades, todas fora de séries dentro da Conscienciologia, e isso, se nós formos tentar fazer tudo, não dá, infelizmente. Então, a pessoa, quando ela tem um mega foco, ela já sabe mais ou menos qual linha ela vai seguir, e dentro da Conscienciologia, isso serve como critério para uma economia de bens, no caso, né? Então, por exemplo, nós temos aí o voluntariado dentro das ICs. Dentro das ICs que existem hoje, onde que o meu voluntariado, frente à minha programação existencial, ele se encaixa? De que modo eu vou fazer um voluntariado fixo, eu vou fazer aquela fixação no rentável, passar 3, 4, 5, uma década, 5 anos, uma década, voluntariando, onde eu tenha tempo e espaço para desenvolver um trabalho mais sério. Diferentemente daquela pessoa que, às vezes, ela não sabe qual que é ainda o veio da ProEx dela, ela fica saltando. A cada 3 meses ela está, por exemplo, no MC, vendo como é que é, aprendendo, mas ela não consegue desenvolver um trabalho de profundidade. Então, vejo que a definição do megafoco ela ajuda de sobremaneira nessa economia de bens dentro da Conscienciologia, para a pessoa conseguir se organizar frente à fartura conscienciológica. Dentro dessa questão, é possível obter isso a partir de qualquer idade e nível de experiência de Conscienciologia? Eu penso que sim. No curso que a gente teve com o professor Valdo na segunda-feira, ele colocou, né, que ele entende, a hipótese real dele é que a pessoa, a partir dos 10 anos, ela já pode ter a definição da linha proexica dela. E eu compartilho dessa ideia. Ok. Uma outra pergunta, duas linhas abaixo desse, onde diz assim, a consecução antecipada da proex sendo a melhor preparação para a fase executiva. Como que o inversor ele pode identificar que ele está antecipando a fase executiva? Eu vejo pelo resultado do trabalho interassistencial dele. Então, por exemplo, na hora que ele faz um balanço existencial, pegando, por exemplo, os últimos 5 anos dele, quais são as realizações que ele teve? Em qual o âmbito que chegou a interassistencialidade dele? Qual o nível de profundidade e qual o nível de quantitativo a interassistencialidade dele chegou? E quantos projetos foram iniciados, trabalhados e finalizados? Ou seja, teve um início, meio e fim. A partir desse balanço, eu vejo que a pessoa consegue conseguir enumerar quais são as realizações que ela já teve nessa vida. E, a partir daí, já tem um nível, já tem um quê de fase executiva. Apesar de que a ideia que eu, a partir até do trabalho com esse verbete que eu comecei, para mim ficou assim mais claro, a verdadeira fase executiva dentro da inversão existencial, ela acontece quando a pessoa começa a trabalhar de fato com a mega gescom dela. Eu entendo que todo esse trabalho antes de antecipação, ele vai sendo vamos dizer, um protótipo, um ensaio, um trabalho já interassistencial sério, mas que ela vai estar se preparando, acumulando experiência para começar a realizar a mega gescom dela. Então, quanto antes o inversor existencial começar a pensar seriamente na mega gescom, eu vejo também como um outro denominador, como um outro critério para entender essa antecipação da fase executiva. Alô, alô. Felipe, aqui no B. Na fatologia, página 7, nona linha, de cima para baixo, as crises de crescimento ainda na adolescência originadas pelo atraso proéxico. Você poderia explanar mais isso aí para a gente entender? Isso aí eu coloquei de propósito, porque a gente percebe que muita gente pensa que na Invex não há atraso, né? Então, o inversor, ele antecipou, ele é o semideus na Terra, quase, né? Enquanto que a gente vê que não é assim. O inversor nada mais é do que uma pessoa que pratica uma técnica. E isto não quer dizer que ele esteja 100%, vamos dizer, in time com a execução da programação existencial dele. Então, o inversor, por exemplo, ele pode ter, aos 13, aos 14 anos, uma crise existencial pautada no atraso. Isso, por exemplo, eu posso citar, a gente até estava conversando ontem, foi o que aconteceu comigo. Eu voluntariava no IPC, comecei a voluntariar no IPC com 11 anos, eu já tinha algumas responsabilidades dentro do IPC de liderança, fui para o primeiro congresso de inversão existencial em Floripa e entrei numa crise, assim, para mim lá foi a primeira crise existencial grande que eu tive. Por quê? Eu vi meus amigos apresentando trabalhos e eu nunca tinha parado para pensar naquilo.
Então eu falava assim, gente, eu devia estar lá na frente e eu estou aqui sentado. Aquilo ali para mim foi uma crise que eu estava atrasado, eu tinha 13 anos. E naquela crise eu lembro que eu peguei um papel e escrevi assim, no próximo congresso de Invex eu vou apresentar um trabalho. Quando teve o segundo congresso de Invex eu morava em Portugal. Eu vim para cá para apresentar um trabalho em virtude daquela crise que eu tive em 98. Então assim, eu vejo que a crise em relação à ProEx, ela não tem idade. A gente tem, dentro da Invex, a gente já tem uma execução para fazer desde 10, 9, 8 anos. Nada impede uma pessoa aos 12, 13, 14 estar atrasada. Eu acho que isso serve até para evitar a arrogância do inversor em achar que está melhor que os outros, porque é da Invex, né? Sem aplicando dúvida. A técnica. Alô? Felipe, no B. Você poderia falar na página 7 para a patologia, na sexta linha, os parafenômenos decorrentes da produção proexológica antecipada? Então, isso aí é o seguinte, dentro da Invex, a proposta da Invex é que a pessoa comece a trabalhar com a GESCOM o quanto antes. Esse trabalho de investimento na GESCOM, de priorização da gestação consciencial, vai trazer uma série de parafenômenos sincrônicos, muitas vezes com o dedo ali dos amparadores de função, que possibilite esse inversor, que ele tem um ponto contra, que é a inexperiência dele, que ele possa, muitas vezes, a partir desses parafenômenos, ampliar a cosmovisão e suprir a carência de experiência para poder fazer o trabalho gesconológico. Então, os parafenômenos decorrentes da produção antecipada é que, na hora que a pessoa ela define que ela vai focar a interassistencialidade, a gestação consciencial, a TARES, ela assumir o papel de agente retrocognitor inato, o patrocínio de experiências novas pelos amparadores para lidar com essa inexperiência vai trazer uma série de conteúdos para o inversor conseguir suprir isso e conseguir fazer um trabalho interassistencial mais de ponta, mais avançado. Obrigada. Felipe, aqui na página 11, no meio da página aí tem o tópico das fases. Pelo que eu entendi aqui, a diferença da primeira para a segunda é a pessoa ainda não ter começado a voluntariar isso, ainda não ter entrado em contato com a conscienciologia. Dá uma explicação geral sobre essas fases, ver se é isso mesmo que eu entendi, e principalmente diferenciar a segunda da terceira, e o que você pensa da quarta também? Tá. Como é que a gente pode ajudar? Então, assim, isso aí era uma discussão que a gente, quando na época que eu estava voluntariando na Sinvex, né, hoje eu estou na Unisim, que a gente fazia bastante entre os inversores lá, que é essa questão do desenvolvimento da invexibilidade. Como que ela começa, como que ela se ocorre, como que ela finaliza, né? Então, eu procurei pensar em algumas fases que demarcassem essa evolução do trabalho dentro da inversão existencial. A primeira fase que eu coloquei ali, fase intuitiva, ela é aquela fase onde a pessoa ela tem basicamente a manifestação das ideias inatas, ela trabalha a partir das ideias inatas, já tem até trabalhos assistenciais evidentes, a gente até coloca ali, ó, resultados cosmoéticos evidentes, porém, se você perguntar para a pessoa o que é Invex, o que é paradigma consciencial, o que é ProEx, a pessoa não tem esse conhecimento. Então, é basicamente, ela está atuando a partir das ideias inatas provenientes do curso intermissivo. Na fase iniciante, é no momento em que a pessoa ela já tem esse contato com as ideias, ela já sabe o que é ProEx, ela determina que ela quer trabalhar com a ProEx dela, com paradigma consciencial, ela vira professor de conscienciologia, mas você faz aquela pergunta para ela, qual que é a sua ProEx, ela não sabe responder. Já existe um nível de planejamento, mas é um planejamento mais generalista, então ele é mais grandão. Então, assim, eu vou executar minha ProEx, isso aqui já não é para mim, eu vou focar a TARES, eu vou focar a intelectualidade, o parapsiquismo, mas ela não sabe ainda, não sabe definir as especificidades do seu Mater Pensene, da sua ProEx, da sua característica parapsíquica. Com o tempo, com o trabalho, ela vai começando a delinear essa particularidade proexológica, vamos dizer assim, especialidade proexológica, e ela começa a trabalhar com aquela especialidade. Esse trabalho, com o tempo, vai gerar uma identidade proexológica, vamos dizer. Ela vai ter uma característica, um mater pensene já definido, independente da manifestação dela. Então, é aquela coisa, a gente usa muito Losh, né? O Losh está aqui sentado, falou em Losh, falou em ProEx. Já existe uma identidade proexológica muito caracterizada. Então, isso eu entendo que a pessoa ela já conseguiu, ela já tem resultado interassistencial suficiente para demarcar o holopensene dela com aquela especialidade proexológica. Então, eu entendo que a pessoa está entrando na fase técnico-preparatória. Só que aí a pergunta que ela não sabe responder é, qual que é a mega GESCOM?
E a pessoa ela já tem a especialidade, mas ela não sabe ainda qual que é especificamente a Mega GESCOM. Conforme o tempo que eu trabalho com essa especialidade, ela vai começando a delinear a Mega GESCOM até chegar aí à fase profissional executiva, que é quando ela já tem todo o max planejamento dela, toda a vida dela, convergente para a Mega GESCOM, indo em linha com aquele verbete que você apresentou, auto-exclusivismo invexológico, que é quando a vida da pessoa ela já é exclusiva para a execução, para o trabalho, para a materialização da Mega GESCOM. E quanto à coisa, você tem estudado mais ultimamente, não tem? Tenho. Isso é verdade? Ele melhorou o vocabulário dele. Ele está mais alguma coisa, em né? cima do lance. Já notou? Ele melhorou. Agora, quando a pessoa melhora assim, é porque você deve ter estudado pelo menos uns 3 meses com mais afinco. Tem mais isso. Tem mais tempo que isso. É por causa disso. Que agora você está falando tudo certinho, as palavras certas. Está brabo, hein, mano? Quantos verbetes você vai fazer, hein, mano? A ideia é começar com isso. É isso. Responsabilidade. A pergunta do. Você anotou como é que ele está falando tudo certinho? Bolas. 27. Agora, a turma da Sinvex tem que ficar assim, tudo afiada, sabe? Nos trinques. Isso é importante. A Invex muito serve para alguma coisa, né? Pois é, tem que dar um jeito. Né? Direito a alguma coisa, nem que seja vocabulário. Felipe, aqui na página 7, na fatologia, oitava linha de baixo para cima. Oitava linha de baixo para cima. É a maturação retilínea do massivo planejamento, sendo concomitante ao desenvolvimento inversivo. Pode explicar um pouquinho mais sobre isso? Isso é que eu estava falando com o Pedro agora. O maxi planejamento ele vai progressivamente amadurecendo. Então, a gente não pode exigir de uma pessoa que conheceu a Invex há 15 dias, chegar para ela, qual que é a tua Mega GESCOM? Se a pessoa souber falar, excelente, mas exigir isso é complicado. Então, o que acontece? Com o tempo, conforme a pessoa vai trabalhando a inversão existencial dela, ela vai amadurecendo, ela vai melhorando o vocabulário dela. Com a melhoria, com o amadurecimento, o aprofundamento do max planejamento ele também começa a ocorrer. Então, na prática, a gente até pode falar que a gente pode aferir o nível de invexibilidade da pessoa a partir do nível do max planejamento dela. Se a pessoa está com o max planejamento inicial, ela provavelmente ela tem um nível de invexibilidade inicial. Se a pessoa já está com o max planejamento mais robusto, mais complexo e mais completo, provavelmente a inversão existencial dela vai ser mais integral também. Então, o max planejamento invexológico ele amadurece concomitante com a prática da inversão existencial. Eu queria fazer outra pergunta. Felipe, você pode falar um pouquinho da sua experiência, quando começou o seu maxi planejamento, como você vem fazendo isso, vem delineando? Pode falar um pouquinho sobre isso? Posso. Bom, basicamente assim, quando eu cheguei na Conscienciologia, tiveram 3 ideias que para mim foram muito impactantes na primeira palestra. Inversão existencial, PROEX e inteligência evolutiva. Essas 3 ideias para mim foram muito impactantes. E a mais impactante foi a Invex. Então, eu queria entender o que era isso. Então, eu perguntava, eu ia em todas as palestras do IPC, o IPC lá em Porto Alegre tinha palestra todo sábado, então todo sábado eu ia em todas as palestras para perguntar sobre inversão existencial. A minha pergunta era, como é que eu faço, o que é isso, por onde eu começo? E conforme eu fui perguntando, as pessoas foram pedindo assim, fala com o pessoal do Greenvex no Rio, porque não tinha Greenvex em Porto Alegre. Então, eu comecei a ligar para o Rio de Janeiro, eu falava assim, eu quero falar com alguém que entende Invex. E aí me passaram uma vez para o Losh, me passaram uma vez para o Fábio. E até que uma hora caiu a ficha, que a Invex ela era uma técnica para fazer a PROEX. E aí vem aquela pergunta, então qual que é a minha PROEX? Então eu passei algum tempo, eu lembro de, lá em casa tinha um quartinho de empregado assim pequeno, tinha uma mesinha, e eu lembro que eu ficava naquela mesa muitas vezes com alguns papéis pensando qual que era a minha PROEX. E depois de mais ou menos uns 6 meses, eu defini por hipótese, com algumas sincronicidades, que talvez... Além de praticar a técnica da Invex, eu teria um trabalho dentro da Invexologia para fazer. Para desenvolver a técnica da Invex, era isso que me chamava a atenção. Isso eu tinha o quê? Uns 12 anos, mais ou menos, por aí.
E naquele momento, bom, se a minha ProEx, por hipótese, ela tem alguma coisa a ver com Invex, eu vou começar a trabalhar mais veementemente no voluntariado com a inversão existencial para ver o que acontece. E pouco a pouco as coisas foram acontecendo e eu fui tendo mais confiança que uma linha da minha ProEx tinha a ver com isso. Mas tudo começou lá pelaquela pergunta, dentro da minha ProEx, o que, que eu tenho que fazer, por onde eu começo, que é a proposta da técnica da Invex, né? Você considera que tem alguns marcos dentro, por exemplo, alguma idade onde você fez uma decisão importante para a tua ProEx? Alguns marcos dentro da cronêmica, se podemos falar assim. Sim, essa foi uma, né? Uma outra foi um dos grandes aportes que eu tive nessa vida foi a Silvia, né? Então a gente começou o relacionamento de dupla, isso eu era ainda muito jovem, então isso para mim foi um aporte extremamente considerável. Um outro foi a decisão de vinda para cá, para o Brasil, voltar de Portugal para cá, que logo depois dessa decisão veio a proposta de o convite de eu assumir a coordenação da Sinvex, né? Mas aí eu acho que cada pessoa vai ter aí seus marcos, né? Eu tenho alguns também. É, na parafatologia, na última linha, o antes e o depois na holobiografia pessoal, eu queria fazer uma correlação disso com, no curso do professor Valdo na segunda-feira, ele falou que a Invex é a menina dos olhos do Serenão. Qual a relação desses dois fatos, disso que está no verbete, com a menina dos olhos do Serenão? Por exemplo, imagina uma pessoa que começou, e tem alguns casos dentro da Conscienciologia, que começou a praticar a técnica da Invex com 10 anos. Vamos dizer que essa pessoa dessumou 100 anos. Quanto tempo que ela teve lúcida aí para o processo proexológico dela? 90. Essa pessoa ela tem que apresentar algum resultado proexológico. Será que ela já teve alguma vida anterior que ela apresentasse esse nível de lucidez e esse nível de resultado que ela tem a possibilidade de ter nesta vida? Eu acho, de modo geral, difícil. Então, no momento que a pessoa ela tem uma vida, onde ela praticamente vai ter uma vida integral, pensando em ProEx, executando a ProEx, a possibilidade disso ser um antes e depois dentro da holobiografia dela é muito grande. No curso de segunda-feira, eu até comentei, né, de uma ideia que o professor Valdo me passou alguns anos atrás, que para mim ficou muito forte. Eu vou repetir aqui. Ele colocou o seguinte: tenha uma Invex exitosa nessa vida, que você nunca mais vai passar uma vida sem ter essa ideia inata. Mesmo que você não conheça o material da Invex, vai ter aquela pulga atrás da orelha porque você já fez diferente. Então, se você já conseguiu fazer mais, é difícil numa outra vida você ficar acomodado. Porque quem você tem sabe o mais, tem o menos. Pois é. Vamos entender. Quem adquire o mais, tem o menos com facilidade. Exato. Você tem, já superou. Agora, veja, a Invex, ela é para sempre. Ela veio para ficar. Não tem jeito. Então, é nesse sentido que eu coloquei aí, o antes e depois da holobiografia pessoal. A oportunidade hoje de você ter êxito proexológico lúcido, isso vai fazer um marco na tua holobiografia, não tem como ser diferente. Agora, um exercício de pensar no futuro, assim, colégio invisível de invexólogos. É, depois dessa ressoma nossa, dessa ProEx grupal, o que você acha que vai acontecer? Who knows, né? Se eu conseguir chegar no meu complexo, já está bom demais. Aí eu penso o que vai ser depois. Mas hoje a grande preocupação é conseguir fazer frente ao desafio da ProEx, né? Eu penso que com a gente tendo um grupo de pessoas fazendo isso, a primeira coisa que eu penso que irá acontecer, essas pessoas vão ser cobaias em curso intermissivo. Cobaia dentro da questão da Invex, porque são pessoas que praticaram a Invex. Se eu sou consciex e já tem uma outra consciex que ela aplicou a técnica da Invex com sucesso ou não, eu vou querer conversar com ela. Eu acho que, então, assim, hoje nós já somos cobaia, né? O professor Valdo fala muito isso, nós já somos cobaia das consciex. A tendência é que a gente continue cobaia, cada um com seu saldo pós-dessoma. É isso que eu penso. Felipe. Felipe, aqui no B. Em parafatologia, na terceira linha de baixo para cima, você pode aprofundar um pouco mais o paravalor de honrar no intrafísico as decisões intermissivas? Isso é dentro da mesma linha que a gente está falando. Então, a gente fez um curso intermissivo e nós, por nós mesmos, por livre e espontânea vontade, definimos, organizamos, decidimos
critérios, ideias, propostas para a nossa programação existencial. Então, nós decidimos alguma coisa. O fato de nós ressomarmos e conseguirmos fazer frente ao investimento extrafísico que nós recebemos desde o curso intermissivo, isso cria uma autoridade moral, uma força presencial desassediadora que vai fazer esse antes e depois dentro da nossa holobiografia. Então, como nós todos aqui, ó, a maioria de nós estamos aí no primeiro curso intermissivo, provavelmente é a primeira vez que nós tivemos decisões mais lúcidas no período intermissivo e é também provavelmente a primeira vida que nós temos decisões mais lúcidas no período intrafísico. Então, conseguir honrar no intrafísico as decisões que fizemos no extrafísico, isso cria uma força presencial para a pessoa que deve potencializar o processo interassistencial dela. Então, é nesse sentido que eu coloquei. Alves Betógrafo, em Fatologia, página 7, final da 7, sexta linha, de cima para baixo. A constituição do pé de meia. Digamos que o inversor, para conseguir o pé de meia, trabalha em vendas de serviços de desenvolvimento e manutenção de software de análise estatística aplicada a vendas. E que esse software foi utilizado por ele na seleção de empresas com potencial de compra dos seus serviços. E então, no processo de venda de serviço, tem que convencer o comprador que o serviço que está vendendo é a melhor opção para ele. Dessa forma, o vendedor pode utilizar diversas técnicas, tais como manipulação pelo discurso, o body language e mesmo sugestões diretas. Gostaria de saber de que modo o vendedor poderia agir para não aumentar sua interprisão grupo kármica e, ao mesmo tempo, manter-se competitivo em relação aos demais fornecedores que não têm tal preocupação. Eu vejo que tudo aí é questão da cosmoética, só que a pessoa ela não deve ter melindre em vender o seu produto. Vou te dar um exemplo. Para todo mundo que está interessado na inversão existencial, eu sou o primeiro a defender que a pessoa deva ler este livro chamado Inversão Existencial, onde eu sou coautor. Eu sugiro veementemente a leitura do livro, a discussão do livro, o debate do livro. Agora, isso não quer dizer que a gente vai manipular alguém para a pessoa ler o livro. A gente informa, passa os dados, ela faz a proposta, crítica e heterocrítica, pronto, não tem problema. Você está julgando o processo para crítico, a sua obra, isso é importante. Se informa e deixa a pessoa tomar a decisão dela. Agora, isso não envolve manipulação, não é fazer a pessoa, por trás dos panos, a pessoa ter um determinado comportamento. A gente esse informa, livro, esse vende, livro pode ajudar muito aí o nosso amigo lá do Rio. Do Rio. Pode sim. É, tem. Tem um verbete também chamado Venda Interassistencial, que vale a pena dar uma olhada. Estou fazendo o curso Meta Dispersidade e estou com muitos problemas. Desde 2 meses fazendo as ouves 20 vezes por dia, comecei a me sentir desconcedido o tempo todo, além de ter ficado muito irritada. Constantemente as energias se mexem e a sensação de completa instabilidade. Fiquei tão mal de cabeça que já tive que me afastar do voluntário do IPC. Por essa razão, parei uns tempos de fazer as ouves e não completei as tarefas, o que me deixou fora da avaliação. Estou ficando agora com mais problemas de saúde. Gostaria de saber a razão dessa descoincidência. Aproveito a oportunidade para pedir-lhe uma ajuda através de sua TENEPS para uma operação que estou prestes a fazer. Não, o problema aí é o seguinte, é que tem assédio no seu caso. Agora, ó, faça o EV. O EV normal, movimenta as energias pensando na assistência, que você vai superar o processo. Agora, aí tem exupensênio, tem problema de fora. Agora aqui, poderia expandir a ideia da meta do funcionamento consciente da OFIEX até os 40 anos de idade em parafatologia, página 7, oitava linha? Dentro do capítulo... E ele ainda fala mais, aqui... Logo em seguida, a par entrevista com o Serenão, poderia ampliar essa experiência? O verbete objetivo pessoal poderia entrar na remissiologia? Qual verbete? Objetivo pessoal. Está perguntando se pode entrar. Tem um monte que pode entrar. É que nós estabelecemos o critério de ser só 15. Agora, dentro do livro 700 Experimentos, existe um capítulo chamado Metas do Inversor aos 40 anos de idade. Neste capítulo, o professor Valdo, ele coloca 11 objetivos ou 11 metas onde o inversor existencial
deve-se propor alcançar até os 40 anos. Dentre essas 11 metas, duas delas são a implantação de uma UFIEX consciente, o trabalho com uma UFIEX de modo consciente e entrevista com o Serenão. Agora, se a gente for pensar, é tudo coisa viável. E pegou as duas mais bravas. Agora, fala mais suave. Agora, se a gente for pensar, são tudo coisas viáveis. Porque, por exemplo, nós já temos inversores existenciais que começaram a prática da TENEPS, por exemplo, aos 20 anos, em alto nível, sem ser de modo prematuro, ou seja, de modo precoce, na hora, de modo equilibrado. Uma pessoa dessa, com 20 anos de TENEPS, ela tem condições de implantar a UFIEX. Isso aí vai tudo depender do fôlego de cada um, mas que é viável, é. Professor, tem um excelente médico, bastante sensível, culto, estudioso, e que desconhece a Conscienciologia, mas demonstrou interesse. Diz que vou lhe dar um livro na próxima consulta. Gostaria de sua indicação de que livro despertaria interesse, posteriores estudos e uma consciência com as características acima. Olha, o melhor que você pode dar para ele seria o Projeciologia, mas vai sair aí, agora oportunamente, os 700 experimentos. Para ele, o ideal seria os 700 experimentos. Uma nova edição dos 700 vai sair agora. O Everton já fez a revisão final, a gente já viu lá. Qualquer hora deve sair. De modo que esse é que seria o ideal para ele oportunamente. Porque tem muitas questões que mexem com o processo do profissional. Sempre ajuda. Né? Felipe, quem não dê? Na fatologia, você traz a ampliação da autocognição quanto aos pilares proexológicos. Ele está na oitava linha, de baixo para cima, na página 7. Queria entender um pouco o que você está chamando dos pilares proexológicos. É o veio da ProEx, é o mater pensene da ProEx, o megafoco da ProEx. Então, progressivamente, com a prática da Invex, o desenvolvimento do inversor ele leva, inevitavelmente, para um entendimento melhor dos pilares da ProEx. Isso, pouco a pouco, vai especificando a linha de ProEx dela. Então, o desenvolvimento da Invex, ele, do mesmo modo que ele torna a coisa mais complexa, ele também especifica qual o mater pensene, qual a linha mestra de atuação dela. Então, quando a gente coloca aqui a ampliação da autocognição a partir do estudo, a partir da intelectualidade, a partir das experiências, a partir do debate, ele amplia o entendimento quanto aos pilares da própria programação existencial. É nesse sentido. Você elenca esses pilares de alguma forma para um jovem inversor pensar sobre esses pilares? Não, nunca pensei nessa linha, pensei mais a título pessoal, no sentido de qual a linha mestra da minha programação existencial, quais são as etapas da minha programação existencial, quais são as fases de desenvolvimento da minha programação existencial, levando em consideração todo o processo intrafísico, de faixa etária e tudo mais. É mais nesse sentido que eu coloquei. Ok, Felipe, obrigado. Aqui na letra C, né? Eu gostaria que você falasse um pouco de como é que é a sua avaliação sobre esse potencial ansiolítico que tem o max planejamento, né? A realização desse max planejamento. Como assim potencial ansiolítico? Diminuir a ansiedade da pessoa. Você colocou aqui nas vantagens, né, do max planejamento. Sim. Na página... É porque assim, entendi. Conforme você vai elaborando o seu max planejamento, você vai vendo as etapas. Então você vê o primeiro passo, o segundo passo, o terceiro passo, você vai tendo uma ideia de consecução da sua programação existencial. Então, é aquele negócio, quando a gente chega na inversão existencial e nos apresenta um livro falando, ó, você tem que ter uma entrevista com o Serenão, é um choque, né? Gente, eu com todo o meu porão agora estão falando de eu conversar com o Serenão tete a tete, tá meio estranha essa conversa. Mas conforme você vai fazendo seu max planejamento, você vai vendo a consecução, vamos dizer, o início, meio e fim de um trabalho. E você começa a ter uma prospectiva de execução da sua ProEx. Conforme essa prospectiva ela vai ficando mais clara, ela vai ficando mais delineada, você diminui seu nível de ansiedade. Por quê? Porque você vai vendo que se você hoje estiver fazendo A, a probabilidade lá na frente você estar fazendo D, E, é muito grande. Então você começa a ver o passo a passo. Eu vejo o Max Planejamento como sendo terapêutico no sentido de baixar a ansiedade do inversor de querer fazer tudo logo e acabar com essa ansiedade não conseguindo fazer nada. Teve algumas pessoas também, alguns potenciais inversores também já conversaram comigo a respeito de algumas culpas, né, que eles sentem a respeito de determinados erros que eles cometeram na vida, né, que não necessariamente são excludentes da Invex. Né.
Você acha que, de repente, o maxiplanejamento também teria esse efeito ansiolítico, né? A partir do momento que ele tira o foco também dos erros e coloca o foco também nos futuros acertos? Né? Eu penso que sim. Até porque, dentro do maxiplanejamento, algo a ser contemplado é a correção dos erros do passado, que se lê no passado, das outras vidas e desta vida também, né? Então, eu penso que você visualizar essa resolução de erros e você visualizar o resultado também dos seus acertos, ele, pouco a pouco, ele vai te dando autoconfiança. Uma coisa que eu, particularmente, acho estranho é quando a gente vê um inversor que não tem confiança nele mesmo. Porque, teoricamente, a inversão existencial ela é uma técnica para a gente ter resultado. Quer dizer, um inversor existencial sem resultado interassistencial tem alguma coisa estranha. Conforme a pessoa vai tendo resultado interassistencial, ela consegue fazer a enumeração disto, isso tem que dar autoconfiança nela. Porque se a pessoa consegue ver os resultados dela e não tem confiança naquilo que ela faz, tem alguma coisa estranha, tem alguma coisa errada. Então, vejo que essa mensuração de resultado e essa prospectiva de execução, ela dá autoconfiança para a pessoa e diminui automaticamente o nível de ansiedade. Isso me recorda um debate que a gente teve aqui no SEEC a respeito do maxiplanejamento, né? Se ele podia ser também aplicado no caso de reciclantes, né? Acho que nesse aspecto, de repente, ele teria essa utilidade no caso de reciclantes. Não seria o maxiplanejamento invexológico, seria ressexológico, né? Exatamente. Mas aí, justamente para também amenizar um pouco determinados casos, né? Claro que não são todos os casos que isso acontece, mas alguns casos que a pessoa se culpa ou se coloca para baixo pelo fato de estar em condição diferente. Por isso que é importante a gente sempre lembrar que a invex e a ressex nada mais são do que técnicas, nada mais são do que muletas, nada mais são do que um método otimizado para se fazer algo. O que importa... resultado. E esse resultado independe de ela ser inversora ou reciclante. Depende muito mais da vontade e do trabalho dela do que especificamente a técnica que ela executa. Felipe, aqui... na página... página 10. O que ela falou? Na página 10, aqui na exemplologia, eu queria entender o que você vê de diferente nesse maxi planejamento invexológico ginossomático e androssomático. Existem diferenças na aplicação da técnica da invex pelo ginossoma e pelo androssoma. Tanto é que, se não tivessem diferenças, nós teríamos a mesma, vamos dizer, proporção entre inversores homens e inversores mulheres, e não é prática. O fato que nós temos é que, historicamente, desde o início do Greenvex, nós temos mais inversores, em termos quantitativos, homens do que mulheres. Se isso ocorre, é porque diferenças existem. Então, por exemplo... E é exceção, porque na maior parte dos departamentos e sessões da consciência... são mais mulheres. Tem mais mulher do que homem. A Invex, eu não sei se é o único. É importante falar. Eu não sei se é o único, mas é um que mostra muito claramente essa diferença, né? Então, assim, se há quantidades diferentes, há processos diferentes que, vamos dizer, culminam nessa diferença de resultado. Então, a gente pode falar, por exemplo, na pressão social, ela é diferente o tipo de pressão social para a mulher e para o homem. Outra coisa, a instintividade, ela é diferente entre a mulher e o homem. E essas diferenças de instintividade, pressão social, de tempo de maturação, tudo isso existem diferenças entre o processo de maturação do androssoma e do ginossoma. Logo, essas diferenças elas têm que ser contempladas no max planejamento invexológico. Existem diferenças entre o max planejamento da mulher e do praticante da invex masculino. Há uma demanda muito insistente do meu soma por alimentos apimentados pesados. Isso tem algo relacionado com a qualidade e finalidade da energia pessoal? Tem, mas o problema aí mais, você é uma mulher. A mulher, às vezes, gosta dessas coisas. Por exemplo, você gosta de giló? É coisa de mulher. É tanto que na questão do projeciologia, eu andei estudando muito o problema de alimentos femininos e masculinos. Isso existe. Existem determinadas... Por exemplo, eu não gosto de giló. Mas tem mulheres que adoram. Agora, veja, isso então tem que ver aí o processo hormonal e o problema da constituição da pessoa, a dieta que ela tem e outras coisas mais. Agora, cuidado com essas coisas, hein? Alimento muito apimentado, cuidado.
Argumentologia, página 11, fases 04. Fase profissional executiva. Poderia explicitar e detalhar o desenvolvimento do Max Planejamento Invexológico aí? Isso aí é o que a gente estava conversando anteriormente, né? A gente já falou a respeito. Essa fase, ela é a fase onde a pessoa ela consegue ter todo o planejamento dela focado na execução e na materialização da Mega GESCOM. Quando a pessoa já tem clareza em relação à sua Mega GESCOM, qual que é o trabalho prioritário dentro da programação existencial que ela veio a fazer, e a partir disso ela consegue ter organizada toda a vida dela para executar, para materializar a Mega GESCOM, que seria o que eu estou propondo aí como a Invex. Ela é uma técnica focada na programação existencial. E a Mega GESCOM é o que chancela o complexo, né, a programação existencial. A última fase de desenvolvimento da inversão existencial vai ser justamente quando a pessoa ela já conseguiu dominar a intrafisicalidade a tal ponto de todo o seu processo estar voltado para a materialização da Mega GESCOM. Gente, hoje é aniversário de uma pessoa que está completando os 17 anos, que trabalha muito conosco. Você já tem uma ideia, né? Não? É a Juliana Medeiros. Tá. Agora, até que ela tem cara de 17 anos. Eu não falei errado dessa vez, falei certo. Felipe, aqui no ar. Na página 7, em Codigologia, o primeiro item, o CPC pautando as entranhas do Max Planejamento. Assim, como assim as entranhas? Pode explicar? As bases do Max Planejamento. Então, assim, a gente pode colocar a Invex como sendo também inversão da cosmoética. A manifestação cosmoética precoce, da cosmoética precoce. Então, o Max Planejamento, por lógica, ele vai ser embasado pelo nível de cosmoética que o inversor praticante da técnica possui. A gente até coloca na codigologia tanto a questão do código pessoal de cosmoética como o código duplista de cosmoética. Eu vejo aí como duas bases bastante importantes para o assentamento do Max Planejamento do inversor. Aqui tem uma coisa que eu andei pensando algumas vezes, a questão da formulação do CPC e a formulação do Max Planejamento, né? Às vezes tem uma certa semelhança em algumas coisas, digamos. Claro que o Max Planejamento, o CPC não é cronêmico, digamos assim, né? Mas, às vezes, você põe itens no CPC que também põe no Max Planejamento. Enfim, há uma certa... encontro. Existe uma interação grande, né? É. Nesses anais aqui do 10º Congresso de Inversão Existencial, que foi publicado pela revista Consciência essa semana, dentro desses anais eu tenho, né, apresentei lá um artigo, Fundamentos do Max Planejamento Invexológico, que nele eu coloco lá na etapa de e-mails, o primeiro ponto que eu trago é justamente a formulação do Código Pessoal de Cosmoética, porque é isso que vai embasar a manifestação da consciência até a dessoma, né? E o Max Planejamento, como ela é uma técnica cronêmica, né? Você colocou muito bem, ela é uma técnica cronêmica. Dentro dessa cronêmica, como que se encaixa o nível de cosmoética dela, né? O comportamento dela, cosmoético, como que isso fica explícito e não implícito, né? Que até certo ponto, né, as cláusulas do CPC podem entrar como metas que ele quer trabalhar, a pessoa quer trabalhar, ou como meios, enfim. Né? Exato. Agora, uma segunda pergunta é em relação à frase enfática. Se você pudesse explicar um pouquinho mais, assim, de que modo o Max Planejamento Invexológico faz essa imersão? Se você pudesse explicitar mais, como você entende esse mecanismo? Então, aqui, ó. O Maxi Planejamento Invexológico faz a imersão das singularidades do inversor, da inversora existencial, viabilizando a materialização integral da Mega GESCOM planejada em curso intermissivo prévio. Então vamos pensar. A PROEX em si, ela nada mais é do que uma meta de interassistencialidade a partir dos seus trafores, a partir do seu mega trafor, ou seja, a partir da sua singularidade. O Maxi Planejamento, quando a gente se propõe a executar uma programação existencial de modo lúcido, qual que é a proposta? É que ele faça a imersão, que os trafores do inversor existencial eles apareçam, eles fiquem claros, eles fiquem óbvios. A partir do quê? A partir da atuação com eles. Então, quando você começa a executar o Maxi Planejamento, e não só elaborar, mas principalmente executar o Maxi Planejamento invexológico,
você necessariamente vai ter que trabalhar com seus trafores. Esses trafores, eles vão fazer a imersão da sua singularidade. Então, a sua força presencial, a sua interassistencialidade, ela vai ficar calcada no seu mega trafor. E a partir daí, você vai ter condições de executar a sua mega GESCOM. A sua mega GESCOM, ela, por lógica, ela tem que ser as verpons, as auto-verpons, a partir do mega trafor, a partir da singularidade. Por isso que eu penso que dentro da inversão existencial, o objetivo de todo inversor que começa a praticar a técnica da Invex, a primeira, a primo prioridade, a gente até coloca isso na fotologia, deve ser o delineamento, a escolha, a definição de qual é a especialidade proexológica dela. Obrigado. Felipe. Fifi. Do passado. Eu te pergunto o seguinte, no caso do reciclante, que ele já optou, quando chegou aqui, em determinada profissão, já viu os vieses, os veios, as linhas de PROEX que deveria entrar, visando essa correção do passado. Mas ele descobre que ele não foi bem nesta profissão atual que ocorreram os maiores erros. Ele, no ponto de vista seu, como você é um dos autores aí do livro, ele prioriza agora pelo segmento dessa linha ou volta a rever essa profissão para ver até os possíveis erros que ele teve nesta outra que ele não está cometendo agora? Eu entendo aí que você está falando das estratégias, né, os meios. Eu penso assim... A PROEX, no momento que a PROEX ela fica clara, tudo que for divergente da programação existencial, isso não é nem prioritário nem secundário, isso é descartável. Porque você está levando você para algo desconexo da programação existencial. Porém, existem situações que mesmo dentro, por exemplo, dentro do âmbito da profissão que você está falando, existem correções de rota, existem especialidades, existem modos de você trabalhar aquela profissão. E isso, ou, às vezes, uma alteração, uma mudança de ângulo, isso já faz aquela profissão, que não é a profissão em si divergente ou convergente, mas aquela atuação que você estava tendo divergente com a programação existencial, a partir de uma correção de rumo, que é justamente o que propõe a RESEX, você pode novamente ter uma atuação convergente com a sua programação existencial. Então, independente da profissão, mas nas diversas áreas da vida humana, o que importa, no meu ponto de vista, é a gente raciocinar, pensar, refletir, se aquela atuação que estamos tendo ela é convergente ou ela é divergente com a programação existencial que a gente se propôs no curso intermissivo. Isso independente de INVEX e RESEX. Tanto a INVEX quanto a RESEX têm correção de rumo a fazer. A INVEX ela propõe uma execução linear da programação existencial, mas a gente vê pela prática que em diversos momentos o inversor ele tem que fazer reciclagens existenciais porque tomou aí um rumo não tão convergente. E essa correção de rumo, ela pode ser feita em diversas estratégias, de diversos modos, de diversas formas. Sim. Então, quando você falou na frase enfática da imersão das singularidades, ou seja, o que aflora, o que você está fazendo agora, fazer realmente uma retrospecção da profissão anterior e para ver se está fora de rumo ou não. Não é isso, mais ou menos? Não é nem a da profissão anterior. É ver assim, hoje eu faço X, seja na profissão, seja no âmbito familiar, seja no âmbito de lazer, seja no âmbito que for. Eu faço X, a minha PROEX eu identifiquei que é Z. Esse X tem uma correlação direta com Z ou o X está apontando para o A? Entende? Está voltando atrás. A partir disso, a pessoa vai fazer as correções. Às vezes são correções mais drásticas, às vezes sim, vale a pena a pessoa fazer uma mudança radical. Às vezes não, às vezes é uma correção de rumo, uma angulação diferente, uma ênfase diferente, um processo de adequação. Aí vai depender de caso para caso, de situação para situação. Tá bom, obrigada, viu? Agora, eu queria falar uma coisa aí para ampliar o processo aí dos problemas nossos aí com a SINVEX e a INVEX sobre autocognição. Autocognição é o conhecimento da pessoa. É ela adquirir a apreensibilidade, quer dizer, ela vai entender as coisas. Isso aqui é o processo. Isso aumenta o conhecimento, é a cognição. Então, agora vamos entender.
A autocognição na infância deriva do soma. Há mais uma, assim, como se fosse um monopólio do corpo humano sobre a pessoa. A autocognição na adolescência deriva do psicossoma, que é a hora que o jovem começa a se manifestar, o problema da emoção se exalta, por exemplo, o homem muda a voz, esse negócio todo. Começa a mulher as questões afetivas. A menarca, a jovem, está entendendo? Então, é o psicossoma. Agora, a autocognição na maturidade deriva do mental soma. Agora, o que é a invex? A invex é o problema de inverter isso, de se antecipar tudo isso. Entende? É o que a gente vê com a turma da Sindex. Você entendeu bem? Não, perfeito, perfeito. Essas três coisas, geralmente, o povo esquece. A gente tem que falar nisso. Tá certo? É perfeito. Uma outra coisa que seria bom dizer, que nesse processo de crescimento, aí mexe ali com o chefe, que é o seguinte, a cólera pessoal, a cólera aí que estou falando é a ira, a ojeriza, a suscetibilidade muito grande, o processo de ressentimento de uma pessoa, ela foi eliminada do neuroléxico, do verdadeiro intermissivista. Os neuroléxicos dele, aquilo foi tirado. Isso é muito importante para começar a pensar desde a... Isso faz uma reverberação, né? Em toda a manifestação. Tem que eliminar essa condição do seu dicionário cerebral. Alô, Felipe. Primeiro eu queria te dar os parabéns pelo verbete, está muito bom. E eu assisti você terça-feira lá na Sinvex também, te dar os parabéns, estava ótimo. E uma coisa que eu acho importante aqui, Felipe, na página 10, que você fala ali do mega foco. Onde? Número 2, na elaboração do mega foco, tá? Na definição da especialização proaxiológica. Então, que você pudesse ampliar, por favor, ali, se essa especialização você fica só numa, se tem várias, como que vai fazer isso? Eu vejo assim, a ProEx, obviamente, ela tem uma linha mestra. Só que o detalhe é que quando a gente começa a se especializar em algo, essa especialidade, ela vai trazer à tona outras especialidades inevitavelmente. Então, por exemplo, em tese, um invexólogo, uma pessoa especialista em inversão existencial, ela também é proexóloga. Por quê? Porque a invex ela serve para a programação existencial. Então, o que eu entendo? Quando nós focamos em algo, o próprio aprofundamento naquela linha vai gerar uma série de outras especialidades. É inevitável. Por isso que a gente estava falando lá no início da multi-superdotação. A atuação com uma linha proexológica, uma linha proexológica predominante, vai fazê-la especialista inevitavelmente em diversas outras áreas também. Por exemplo, um invexólogo ele tem que ser especialista em intrafisicologia também. A invex ela é um subcampo da intrafisicologia. Então, o que eu entendo... Mas, por outro lado, isso também não pode deixar a pessoa com decidofobia em relação à própria programação existencial. Então, ela assim, não, eu sou do tudologia. Não, mas o que você faz? Não, tudologia. Beleza, mas qual o seu resultado até agora? Não, tudologia. Entende? Nadologia, exatamente. Tudologia vira nadologia. Então, assim, eu entendo que a pessoa ela tem que ter a decidofilia em decidir qual é uma linha de ProEx dela e entender que essa predominância vai abrir ela para uma série de outras linhas de ProEx. Ela não vai ficar, vamos dizer, uma monoconsciência, né? Ela vai virar uma consciência integral, estudando uma série de fatores a partir de um mater pensene predominante. Que dica assim, você poderia dar para um jovem, para ele achar essa especialização dele assim, inicial? Nesse artigo que eu mostrei da revista Consciência, eu coloco lá seis modos, ou seis técnicas, seis pontos de estudos que podem auxiliar nisso, que foi o que me auxiliou nesse estudo inicialmente. Um deles são as ideias inatas, o entendimento, a pesquisa. Eu lembro que eu cheguei a fazer entrevista com a minha mãe, com a minha avó, para chegar assim, o que eu fazia quando era criança? O que eu falava que destoava das outras crianças? Fazendo o quê? Pesquisa de ideia inata. Para tentar entender quais eram as... O que eu falava, quais eram...
aquilo que eu trouxe do curso intermissivo, que às vezes não já esqueci, ou alguns pontos que ficaram para trás. Então, uma coisa que eu acho seríssima são as ideias inatas, porque aí é fonte de pesquisa direta ao curso intermissivo. Uma outra coisa são as singularidades holossomáticas. Existem algumas características somáticas, algumas características no holossoma da pessoa que podem ter relação com a PROEX. Por quê? Se a PROEX ela nada mais é do que o fruto da manifestação da consciência nas retrovidas, obviamente que esse corpo que eu tenho, ele também tem uma relação direta com as minhas manifestações anteriores. Existem características somáticas que podem estar ali uma dica, uma retrosenha em relação à programação existencial que eu tinha. Quer ver uma coisa que a mim me chamava muita atenção nessa questão de soma e que me fez pensar em relação à invexologia? A minha puberdade foi dos 8 para 9 anos. E eu ficava assim pensando, mas por que eu comecei a ter pelo no corpo e meus amigos não? Eu tinha 8, 9 anos. Era uma característica precoce, concorda? A princípio, não tem nada a ver com nada, mas foi uma das coisas que me fez pensar em relação à invexibilidade. Gente, até no meu corpo eu tenho algumas coisas um pouco mais precoces. Será que isso tem a ver com uma hipótese de PROEX ligada à invexibilidade, à invexologia? Então, acho que tudo isso é fonte de pesquisa. Em resumo, é autopesquisa. É autopesquisa. Obrigada. Felipe, na página 8, na crescendologia, é o último item, só uma questão de forma. No primeiro, crescendo paratilamento intermissivo, está escrito ideais, mas eu penso que seja ideias a palavra. Não sei se já foi visto isso. Sim, correto. Tá. Não tinha visto, não. Uma pergunta agora na enumerologia. Gostei muito dessa enumerologia. Queria só perguntar se essas enumerações se referem aos itens principais do maxi planejamento. Sim, exatamente. Seriam algumas das vertentes dos itens a serem contemplados no Max Planejamento. Um norte em relação a objetivos e metas do Max Planejamento. Esses itens são o mínimo necessário ou tem alguns outros itens que também não pode deixar de existir dentro do Max Planejamento? Eu vejo que esse é só um esboço. O Max Planejamento ele é maxi. Né? Ele é complexo, ele é completo. Isso aqui é uma enumeração para a gente ver um desenvolvimento simplório, só que extremamente complexo, né? OFIEX, TENEPS, desperticidade. Mas dá um rumo, só que dentro disso você pode decompor em uma série de outros itens dentro do Max Planejamento. Perfeito. Uma última questão. Na página 9, em mitologia, a eliminação do mito do inversor existencial sem Max Planejamento. Esse aí é aquela questão que, vamos lembrar a definição nos 700 experimentos da técnica da Invex. A inversão existencial é o planejamento máximo da vida humana, blá, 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 blá. O que é isso? É o Max Planejamento. Então, é incongruente quando nós temos um inversor existencial que fala que não tem Max Planejamento. São duas ideias antagônicas, não tem como. Então, assim... O inversor existencial, a técnica da Invex, a metodologia da inversão existencial é a elaboração e execução do Max Planejamento. Logo, para o inversor ele ser praticante da técnica da Invex, algum nível de Max Planejamento ele tem que ter, senão ele não está praticando a técnica da Invex. É aquilo que a gente fala muito. Jovem dentro da conscienciologia não é sinônimo de inversor existencial. Inversor existencial é aquele que pratica uma técnica evolutiva. E a técnica é do Max Planejamento Invexológico. Em sindromologia, página 9, segunda linha, a evitação da sim do estrangeiro. Poderia comentar? Muita gente que faz curso intermissivo ressoma e, pelo contexto adverso, dentro da questão da intrafisicalidade, a pessoa ela não se encaixa, ela olha ao redor e não vê refletida no grupo as verpons e as ideias inatas que ela possui. E isso pode gerar a síndrome do estrangeiro, que nada mais é do que uma inabilidade em relação ao contexto social e ao contexto intrafísico frente às ideias inatas e às verpons pessoais. Agora, isso é uma patologia, é uma inabilidade da pessoa em relação ao meio. Com a inversão existencial,
Muita gente fala, é comum a gente escutar das pessoas que conhecem inversão existencial, que a Invex funciona como uma carta de alforria. Então, é assim, é o dia da libertação dos escravos, né? Ela se sente liberta. Então, assim, isso tem uma relação direta com a síndrome do estrangeiro, porque muita gente relata, não, até conhecer a Invex eu me senti um estranho no ninho, mas agora eu descobri que tem pessoas que compartilham das minhas ideias, compartilham dos meus ideais e me podem me apoiar e eu apoiar mutuamente essas pessoas no desenvolvimento proexológico de cada um. Então é nesse contexto. Alver Beethoven, o grupo familiar pode ser decisivo para facilitar a aplicação da técnica da inversão existencial ou até mesmo impedi-la? No seu caso, foi decisivo para o resgate dos cons magos da inversão? Sem dúvida, né? Eu conheci a Conscienciologia a partir dos meus pais. Quem está falando é o Carlos Sprenger. Ah, o Carlos conhece. É, ele está cansado de saber como é que o Carlos sabe questão. Como é que a gente chegou lá em Porto Alegre, de casa. Eu também achando engraçado aí. Mas ele agora mora em Florianópolis. Está em Floripa agora. Então, só que o detalhe é que eu não vejo isso como uma condição sine qua non. Então, assim, a Invex, ela é uma condição muito mais pessoal, muito mais intra do que extra. De nada adianta você nascer num contexto otimizado se aquilo não internalizar, se a pessoa não assumir aqueles desafios da inversão existencial. Então, eu vejo até, muitas vezes, pais que são da Conscienciologia, muitas vezes tentando pressionar os filhos para serem inversores existenciais. E a coisa não é por aí. A Invex, antes de mais nada, é uma opção da pessoa. Ninguém escolhe que o outro vai ser inversor existencial. Agora, que sem dúvida a família pode otimizar ou pode, não diria inviabilizar, mas ela pode dificultar a prática da inversão existencial, sem dúvida. Não só a família, como a família, a cidade, o país, a mesologia de modo geral. Sobre o DAC, o senhor citou a cientologia, taxologia, dinheirismo, crença criada pelo autor de ficção científica Ron Hubbard, em 1952, Tom Cruise, John Travolta e outros atores famosos entraram nessa onda estadunidense. O senhor poderia nos detalhar mais sobre esse fanatismo econômico do capitalismo selvagem atualmente? Qual dessas três linhas da taxologia é mais perniciosa? As consins incautas, levando facilmente a desvio. Olha aí, a mais perniciosa é aquela que a pessoa entra com mais força. Por exemplo, é o caso desse Tom Cruise, que é um cara que não parou para pensar, né? Para ele se deixar levar por isso tudo, porque essa seita criada pelo Hubbard, ela é muito forte. Esse homem estudou demais, ele arranjou técnicas para tudo que tem lá dentro. Agora, é uma lavagem cerebral que eles fazem com a pessoa dentro, de tal maneira que é melhor do que certas coisas que eles fazem a lavagem cerebral no exército. Você tem uma ideia. O homem é terrível. Agora, então, isso da cientologia, por isso que é uma seita que em diversos lugares já proibiram, entende? Deram contra, foram, não deixaram aquilo engraçar lá dentro. Agora, por exemplo, o Tom Cruise está aí, a mulher dele com o filho, aquele negócio todo, criando problema atualmente. Agora, isso é porque é o radicalismo do processo. Os americanos criaram, durante esse período da chamada New Age, a nova era, eles criaram várias linhas difíceis. Tem aquele, por exemplo, do Silva Mind Control, é outra coisa. Tem um outro que é chamado psicolinguística, que tudo é lavagem cerebral. A psicolinguística, por exemplo, eu vi uma pessoa que era até chegada à nossa família, lá em São Paulo, que ela começou a fazer telepatia e dominar a pessoa à distância pela sugestão, quer dizer, um processo de hipnose. E eles fazem, o Silva Mind Control, ele leva a pessoa a fazer isso mesmo. Agora, o que que se passa? Falta cosmoética nessas seitas todas, não tem. Porque eles visam, antes de mais nada, dinheiro. É dinheiro, situação, celebridade, fama. E isso é um perigo. Por isso que esses artistas lá de Hollywood, que não entendem muito, porque eles vivem trabalhando demais, não para para pensar. Eles não estudam com profundidade as coisas. Eu vi isso tudo lá em Hollywood. Beverly Hills está cheio de gente assim. Então, o que a gente está vendo, isso ainda vai acontecer muito. Muita gente ainda vai entrar nisso. É uma pena.
Agora, o processo todo dessas três aqui que eu estou falando, o cristianismo, o dinheirismo e o poderismo, isso varia porque a pessoa que entra mais em alguma dessas linhas, aí ele piora mais a situação. É a profundidade, aquilo, a integração da pessoa dentro da seita. Isso aí é que é o perigoso. Porque aí ela fica com lavagem cerebral. A lavagem cerebral tem um transviamento, não tem saída. É inevitável, sempre tem. Agora, é uma pena isso tudo. Tinha gente, esse cara, esse Hubbard, era um cara inteligente. Não precisava ter feito nada disso. Agora, a intenção, por causa do dinheiro. Com os americanos, aquilo pegava bem. E foi o que aconteceu. Ele tinha razão. Agora, hoje eles fazem, inclusive, parece que sedes muito grandes, certos lugares, para dominar o processo. Os americanos gostam muito disso. É tipo espetáculo, show, Las Vegas. Sabe como é que é? Vegas. Eles gostam disso, tudo iluminado. É a vida. Felipe. Essa programação neurolinguística que veio importada dos Estados Unidos, muitos psicólogos, né, no Brasil estão aderindo. Eu vi até faixas aqui em Foz, e é um perigo, porque é uma verdadeira lavagem cerebral, mesmo, manipulação. Eu conheço isso aí desde os Estados Unidos e tratei de gente que está pirado por causa disso. Uhum. Agora, eu vi pessoa perto da minha família que uma mulher estava comandando a outra distância. A gente comprovou os fatos. Agora, ela começou a trabalhar só para fazer hipnose à distância e dominar a pessoa. Ela conseguiu. Eles usam como técnicas de vendas, de manipulação. Pois de tudo, mas é uma vergonha. Mais, o processo religião. Todo. Agora, são os judeus atrás disso. Eles é que fizeram isso. Uhum. Judeus americanos. Cabe dinheiro. É de cifrão. Obrigada. Muito sério. Felipe. Aqui na página 8, na binomiologia, o penúltimo binômio, o binômio antimaternidade sadia, gestações conscienciais. Você pode explicitar mais essa relação? Sim, esse aí é uma das bases da inversão existencial, né? Então, dentro da sociedade, existe uma pressão, que eu entendo que hoje é um pouco menor, mas ainda é grande, em relação à questão da maternidade. A maternidade em si, ela tem inerente a ela uma série de outras responsabilidades, ou deve ter outras responsabilidades a partir da criação de um filho, né? A INVEX, ela é uma técnica radical também, justamente um dos pontos centrais do meu entendimento, é essa alteração, essa mudança, onde a pessoa, ela, em detrimento da maternidade humana, ela vai focar, ela vai priorizar as gestações conscienciais. Então, eu vejo que essa é uma das bases da inversão existencial, essa clareza, esse discernimento, essa priorização em relação às gestações conscienciais e não a priorização à gestação humana, né? Isso, eu entendo assim, que não é algo... Muita gente questiona assim, não ter filho... Ter filho não é um processo assistencial? Esse entendimento que é inversa, ela é uma técnica radical que visa otimizar 100% da vida humana para a execução da programação existencial, fica claro que o tempo, a disponibilidade mental e física para a priorização da gestação consciencial vai facilitar e vai otimizar ela chegar na execução da materialização da mega gestação consciencial dela, né? Em cima no ar, no dicionário de argumento, por favor, o senhor coloca três itens que o senhor chama de doutrina... Cristianismo, dinheirismo e poderismo. Por que no poderismo o senhor escolheu a academia, se existem outros poderismos? Por que o senhor fez a escolha da academia? É o mando político, é maurótico, quer dizer, aquele que é cego. É o poder temporal, materialista, dominando a educação formal e as universidades a partir do eletronótico. Então, aí que entra ciências convencionais, tradicionais, institucionais, ainda sob influência deletéria da aristocracia, oligarquia, feudalismo, monarquia, dinastia, genealogia e heráldica. Isso aí é difícil. Aí vem os pega-deuses.
mestres, mestrado, doutorado, pós-doutorado. Então, por que o senhor escolheu justamente a academia? É porque não tem. Quem é que manda? Quem é que não, poderismo? Mais? É o poder. É o império? É o poder. Estados Unidos. De onde é que apareceram esses caras que tresmalham na política? Foi da faculdade. Claro. A maioria deles são advogados. É ou não é? Médio. É academia. Professor, academia. O teto máximo é de onde saem os raios de Zeus contra médio. A humanidade. Médio, não é assim. Não é assim. O que é que vocês querem falar? Talvez a política, Denise, talvez... Fala aí alguma coisa que você está falando, se você está contra ou a favor. Fala, pois aí, é, né? Não, eu... Está ligado? Estão ouvindo? Então, eu sou mais ou menos na posição da Tânia. Eu acho que é médio, porque muitos políticos não saem da academia. O senhor vai ver quantos tá vereadores academia, têm curso superior? Me perdoa, mas professor, vocês têm que pensar mais. Gente, quantos políticos eu têm... estive lá dentro 18 anos. E olha, outra coisa, aonde eu estava era gente boa, bem intencionada. O que eu vejo hoje transbordou, piorou tudo. A educação está a zero. É de lá é que saem os magistrados. De onde é que saem os magistrados? Quer dizer, é que fazem faculdade. É da academia, que bobagem é essa? Quem é que está, por exemplo, o Brasil, com essas subversões todas que tem, quem é que é o culpado máximo disso? Os magistrados, os juízes. Desde a antiguidade se fala o seguinte: quando os magistrados tiram o corpo, os criminosos tomam conta. O Brasil já tem até juiz que já foi condenado, já estão chamando até o cara de Lalau. O que vocês querem? Ele nasceu aonde? Para ser juiz, ele passou em faculdade. Ele esteve na universidade. Que besteira é essa? Professor, raciocinam vocês aí. Professor, o senhor colocou. Vocês estão no buraco. O senhor colocou poder. É o poder. A academia poder não tem poder. É superior. Olha, a todo poder. Processo cognitivo, aqui, militar. Né, que é isso? E outra coisa, nas faculdades... Conhecimento é conhecimento. Conhecimento é conhecimento. É inteligência. Formação acadêmica é verdade. Na verdade, devia de ser o supra-sumo da cognição. E onde tem mais feudo hoje em dia é justamente na faculdade. Por que é que eles consertam a jurisprudência? O Brasil está precisando de mudança política, mudança jurídica, mudança... É tanta coisa que tem. O que eles estão esperando? De onde é que esse povo veio? Você pensa que veio da roça? Era lavrador que estava plantando feijão, mandioca? Professor... Não, é gente da universidade. O senhor que não... é? O que vocês acham? Quem que é? Qual a opinião de vocês? Deixa eu... Professor, o senhor não está sugerindo que acabe com o sistema escolar? Não, mas que abra, então o sistema Tânia, escolar... Não vamos tirar o corpo fora da realidade. Mas o poder é político. O fim da universidade é clarear todo mundo. E a maioria está obscurecendo. Nós estamos vendo um obscurantismo horrível, anticosmoético, a partir do direito do Brasil. Eu acho, o que predomina na universidade. Onde é que nós vamos bater no direito? É na universidade. Onde é que se cria advogado, juiz, magistrado, jurisconsulto? Lá. Mas, professor, deixa eu só fazer uma tem os três, deixa eu terminar a ideia. Os três poderes, o que tem mais poder... Não é da academia. É o judiciário. Não, senhora. Quem é que faz os três poderes? É a base do judiciário. Ele está falando que é a base do judiciário. Aqui, Tânia, presta atenção. Judiciário, esse tem poder. Os três poderes nascem de onde? Os três poderes? Da academia. Claro, os três poderes. A jurisprudência, que é o teto, nasce de lá. Nasce, eles são formados. O legislativo, são os advogados que nascem de lá. São os políticos. Os políticos, sim. Tudo. Fala aí o que quer que você acha. Uma das coisas que eu observo nas instituições, eu conheço mais ou menos, aqui na letra B, tá? Eu conheço mais ou menos umas 200 instituições de ensino no Brasil. Tá? Já passei por várias, normalmente as particulares e públicas, pelas quais eu estudei e fui de movimento estudantil também. Tá. O que tem muito forte, tá muito forte, está ficando mais forte a política dentro das instituições de ensino. Tá. Principalmente nos cursos de pedagogia, que hoje são políticos, tá. No próprio direito, na medicina, você tem uma força política muito grande. Existem aquelas pessoas que têm um viés mais crítico, só que o que está acontecendo? As pessoas estão deixando de lado, então está se sobressaindo pessoas
que aí vão ser manipuladores e formadores de sindicato. Isso é muito forte dentro das instituições de ensino. Agora, Will, você não acha hoje, que tem hoje uma... tá muito negativo. Você não acha que tem uma briga de poder muito grande dentro das faculdades, claro, pelo poder, claro, de aquele que é o PhD? E quanto mais tradicional... Tem... Então, os feudos são muito, sim, grandes. E quanto e mais tradicional, pior é. Exatamente. As instituições mais tradicionais... Então, isso nasce é muito... daí. Às vezes, a gente, ao tentar implantar uma mudança, a primeira coisa é tentar amenizar, controlar os conflitos dentro das... dessas questões políticas. E isso, as pessoas se relacionam com outras para formar políticos. O problema é que é uma distorção, não é algo bom, não é a política boa, não é, porque é o viés no poder. Tá? Não é isso o positivo. Isso tudo vai ter que voltar na linha da pista principal cosmoética das coisas. Vai ter que haver um retorno dessa situação para melhorar. Agora, quanto tempo isso vai demorar? Como é que vai ser? Eu estou falando no Brasil, agora não estou falando na Argentina, que lá é pior. Lá tem essa dona lá que está dirigindo, que é totalmente piradinha. Ela é pirada. O que a mais... nossa aqui não é tanto assim, não. Ela está fazendo o que força. Mais me chama a atenção... A gente ainda tem isso. Até o dia de hoje está a nosso favor. O que mais me chama a atenção, onde eu acho que está pior, é justamente nos cursos de pedagogia, nos mestrados e doutorados de educação. É. Né? Estão com viés de não, movimento sem terra. Não, eu já falei que o Ministério da Deseducação atual... Sim. Eles deixaram de se aprender como desenvolver a educação, como ensinar, gente, uma criança, e está uma questão política, dia, política da educação. Os meninos que saem, os rapazes, as moças que saem da escola, não sabem interpretar um texto. Não. Dá para ele, eu não entendo nada, ele está interpretando tudo errado. Você pergunta para um aluno de pedagogia como alfabetizar uma criança, ele não sabe. Então, ele, se você perguntar das políticas educacionais, ele sabe. Então, tá. Como mas é que... educar uma criança, ele não sabe. Então, isso está muito forte no Brasil. Então, como que esse sistema, que não está formando, porque ele é executivo, o professorado é o poder da vida mais fraco, que está, como você está colocando, está formando cada vez pior. Isso. Por uma série de coisas, eu coloco o salário mais baixo. Professor é o salário mais baixo do Brasil. O maior poder, depende, tem o que faz a lei legislativa, e tem o outro, judiciário. Escolha. Esse que é o maior agora, poder. Agora, pensar uma coisa. Você está contra eu ter chamado não, não estou contra, poder, professor. Poder. Eu perguntei ao senhor. É o poderismo. Então, vamos porque o senhor botou a academia. Se nós não tivermos o poder a partir da universidade, políticos. Nós vamos ter da Wall Street, que está aí, os Estados Unidos invadindo o país... fazendo guerra, agora, fazendo diabo. Agora tudo tomou Portugal. Dinheiro. Olha só. Nós vamos ter isso através da Igreja Católica, com esses pedófilos tudo desviando a criança e criando problema aí para todo mundo? Como é que é? Aonde é que tem? A esperança que a gente tem é a cognição, é o conhecimento, é o estudo, é a educação. Se a educação falha, pô, acabou. Mas o senhor chamou aqui de vertente doutrinária fundamental. Pois do é. Fundamentalismo. Aí eu perguntei, qual foi a minha questão inicial? Por que o senhor escolheu a academia? O senhor colocou aqui como... Disso, o poderismo é, o é... Eu vou escolher o quê? O lavrador? Judiciário. Eu vou escolher não. A topeira? Quem manda? Quem é que eu vou escolher? Judiciário. Arranja outro. Legislativo, quem faz a lei. Saia disso, não, arranja quem outra. Não, Tânia. Tanto eu o legislativo... vocês a fazer isso. Vamos. Tanto o legislativo como o executivo, eles estão com. Atrás deles tem N números de advogados que saem da academia que dão respaldo para o que eles fazem. Eles não são bobos. Direito, os que mais faltam na docência são os magistrados. Um descanso, eles não estão aí. O que eu acho mais sério é que passa, toda a pessoa ela vai passar pela escola. Gente, a educação está tão ruim, tão embaixo na universidade. Que, vamos olhar, na medicina, por exemplo, o cara vai lá, em vez de fazer uma cirurgia na perna esquerda, faz na direita. Às vezes, de trabalhar no ombro esquerdo, ele faz na direita. Eu, quando estudei, não tinha isso no Brasil. Piorou tudo. Eu estou falando de medicina, que é uma coisa grave, nobre, séria. O negócio da área da saúde... E aí, como é que nós vamos? Eu já falei aí, do ponto de vista do direito, tem juiz que está indo para a cadeia, na minha época não havia nada disso. Já deram até o apelido de Lalau para o juiz, que roubou demais. Como é que faz?
E por aí vai, está tudo desse jeito. Como é que é? Professor, professor Valdo, professor Valdo, agora na história recente, agora essa bolha imobiliária americana, todo o processo foi desencadeado por PhDs de Harvard, economistas, que tem uma influência enorme no governo americano. É o pior da história. E nós estamos sentindo o efeito disso até hoje. Então, isso veio da academia. Aqui, quer dizer, as teorias econômicas, com seus vieses lá, aqui, com interesses de partes e partidos, e que foi que gerou todo esse estrago. Agora, o negócio é que a universidade caiu o nível. Agora entra o povo do PT por baixo, falando na maior moral, ética, chega lá e começa a roubar tudo. Exato. Não é só o mensalão, mas um monte de condições que tem por aí. Quer dizer, se esse negócio continuar, é que não vai. Esse negócio vai acabar, não basta. Porque se continuar amanhã, vai ser pior, porque aí o povo já não está estudando. Várias gerações vão ficar ignorantes. A ignorância vai piorar. O PT vai piorar, então, mais no Brasil ainda. Como é que fica isso? É a universidade ou não é? Não tem jeito. Agora aqui, acessei a ideia da Conscienciologia aos 27 anos. Aos 29, me engajei no voluntariado conscienciológico. Aos 30, iniciei a TENETES. E aos 32, estou na docência. No período que acessei a ideia, que me impactou, foi saber que existia um IC da saúde. E caiu a ficha que minha PROEC estaria ligada a essa especialidade. Eu me encontrei. Por ter chegado à Conscienciologia, mais tarde considero não ser inversora. Contudo, não tenho filhos e nem amarras na vida. Isso tem sido uma dúvida recorrente e, mesmo lendo sobre o assunto, continuo confusa e com a recorrente sensação de estar atrasada. Poderia me ajudar a compreender esse contexto? Pode comentar? Não. Esse negócio da gente ser inversor ou reciclante é uma coisa secundária. O que interessa é a sua ficha. A gente fala no processo da Invex e enfatiza bem o problema para as pessoas jovens quando elas começam. Depois que a coisa já passou, veja agora, é a sua ficha. Recupere o tempo perdido se você acha que houve esse tempo perdido. Agora, do jeito que eu estou vendo aqui com você, 27, 29, 30, 32, você está alcançando tudo que é possível. Estudo é secundário. Outra coisa, é muito sério colocar na cabeça o seguinte: há muito reciclante por aí, ó, que tem a ficha muito superior aos inversores. E às vezes a pessoa está com 60 anos hoje. Está entendendo? A coisa é séria. Agora aqui, professor Felipe, amplie enfatologia, por favor, oitava linha. O megafoco sendo critério para a economia de bens imposta pela conscienciologia. Essa pergunta a gente já respondeu, mas a gente fala não, de novo. Toda vez que pergunta, precisa de responder. Aqui faz parte do serviço do online, tá certo? Aí a questão principal é o seguinte: a ciência. Hoje, a Conscienciologia ela tem uma série de ferramentas, de uma série de Cs, uma série de técnicas, uma série de cursos, uma série de grupos. E a definição do Mater Pensene da sua ProEx lhe ajuda a ter um critério para o que você vai fazer dentro desse shopping center conscienciológico. Então, hoje nós temos aí uma série de ferramentas extremamente úteis para a evolução consciente. Mas onde que dentro desse contexto encaixa o seu trabalho interassistencial? Onde que dentro desse contexto encaixa a sua programação existencial? A sua mini peça dentro do Maxi Mecanismo Existencial encaixa-se onde? A partir de uma definição proexológica, você tem critérios, você tem mais uma ferramenta, você tem um corpo de ideias que vai lhe ajudar a discernir onde que vai estar a sua prioridade alocada dentro do shopping center conscienciológico. Felipe. Aqui. Felipe. Parabéns pelo verbete. E dentro da sua vivência e dos seus estudos, o que você acha que é o maior entrave para o inversor praticar a inversão assistencial? Assistencial? Olha, eu acho que podem ter diversas situações, mas o ponto principal é a confiança no trafor. Eu vejo que é muito recorrente a gente passar aquela lista de trafores e trafares. Ontem mesmo uma pessoa estava me relatando essa dificuldade. E ela preenche até 3, 4 páginas de trafares
e não consegue colocar nenhum trafor. Por quê? Porque a pessoa tem medo da responsabilidade. O trafor em si, ele atribui uma responsabilidade interassistencial. Então, esse assumir, não, esse trafor eu possuo, isso aqui eu ponho banca. Isso é o primeiro passo para a gente poder atuar como assistente. Então, se a pessoa ela não assume os trafores, não assume o mega trafor dela, às vezes, por hipótese, eu falo muito isso nos cursos que a gente costuma dar sobre Invex, gente, assuma nem que seja por hipótese. Se você assumir por hipótese e começar a atuar com aquele mega trafor, a coisa não funcionar, você chegar à conclusão que aquele não é seu mega trafor, parabéns, você está um passo adiante para conseguir identificar qual é o seu mega trafor. Então, a gente trabalha com ciência. Nós temos que saber trabalhar com levantamento de hipóteses e testar essas hipóteses. Então, assumir o mega trafor, assumir os trafores, é o primeiro passo, no meu ponto de vista, para a pessoa conseguir fazer o trabalho interassistencial agora, dela, porque a assistência é baseada no trafor. Uma coisa que tem para os inversores, que a gente não pode esquecer, é que os inversores têm que ser eternamente gratos aos reciclantes. Sem dúvida nenhuma. Por quê? Experiência. Eu te pergunto, por quê? Aprender. Vocês têm uma ideia? Você não vai falar nada? Qual do exemplo? Ser reciclante. É a mãe e o pai. São reciclantes. Porque quando a pessoa casa e tem filho, ela é reciclante. Então, os inversores são filhos, filhotes, diletos dos reciclantes. Não tem jeito. Olha aqui. Eu quero lembrar que ela é sua mãe. Sem dúvida. Obrigada. Felipe, aqui no ar... Felipe, aqui no ar. Está entendendo? Isso aí é seríssimo. Sobre esse aspecto. Não existe, presta atenção, não existe inversor que não nasceu de reciclante. Pensem nisso, como o negócio é sério. No entanto, agora pense na aplicação da Invex, como o negócio fica mais sério ainda. Tem muito inversor, entendeu? Filho da mãe, né? Por quê? Ela te dá o privilégio de você seguir à frente dela. Seu pai e sua mãe permitem isso. Vocês não acham que isso é fora de série? Uma das coisas mais sérias que tem na Invex. Quando eu dava o curso, isso aí criava uma celeuma danada, mas o povo tudo abaixava o facho depois. Não tem como fugir. Era sempre assim. Viu? Até fora do Brasil, isso deu gado. Entende? Felipe, na página 10, aqui no A, na Flora, aqui em cima no A, em vantagens, caberia colocar como vantagem o desenvolvimento da tridotação nessa questão da PROEX, que você colocou, observando a PROEXologia, listadas 10 vantagens, né, do Max Planejamento. No caso, caberia a tridotação? Sim, sem dúvida. Porém, se eu fosse colocar a tridotação aí, eu colocaria nas características, como sendo algo que a pessoa necessariamente teria que correr atrás. Vamos dizer, a tridotação embasando o maxi planejamento. E não... porque a tridotação ela se encaixa dentro de vários âmbitos dentro, sim, da Invex. Né? Mas se eu fosse dar um foco maior, eu colocaria aí na característica pela a questão de fazer a pessoa correr atrás do desenvolvimento da tridotação consciencial. E no caso do parapsiquismo, dentro do Max Planejamento Invexológico, o que você aprofundaria a respeito disso? Parapsiquismo entra em tudo, né? Então, desde a autopesquisa até a definição do megafoco, até as estratégias convergentes com a PROEX. Eu vejo que existem N situações parapsíquicas que podem propiciar e otimizar a inversão existencial. Desde uma projeção lúcida que dá aquele impacto em relação à realidade multidimensional, até a captação de uma ideia, uma ideia original patrocinada por amparador, que muitas vezes vai definir o rumo da PROEX da pessoa. Então, Invex sem parapsiquismo não existe, né? A Invex ela tem como inerente o traço do parapsiquismo ou o traço da tridotação. Uma das coisas mais sérias, é bom a gente voltar para falar, é o seguinte. O inversor, para criar outro inversor, ele tem que se sacrificar e ser um mártir. Ele vai se imolar. Ele vai deixar a inversão para ser reciclante. Isso aí é que é a coisa séria. Então, veja, isso aí extrapola o reciclante é o mártir, o inversor nunca é. Vocês estão entendendo ou não? Quem é que se sacrifica? É o inversor, é o pai e a mãe. Reciclante. O contrário, quando ele se sacrifica, vira pai e mãe. Você entendeu o que quer dizer? Isso extrapola a Invex. Né? Então, ele se sacrifica para ser
reciclante para criar um inversor, que é o filho, a filha. Isso é que eu quero, que é bom falar nisso de vez em quando, o povo está esquecendo disso. É. Eu falava isso sempre nos meus cursos, entende? Por isso que eu falo, tudo isso é estereótipo, é rótulo. O que interessa é o resultado. Mas nós temos que estudar profundamente a Invex, porque os pais nos permitem dar aquela chance da gente seguir na frente deles. Isso é o máximo, gente. Pensem bem. Você está entendendo aí, meu chefe? Você entendeu bem a Invex, né? Uma coisa que é importante... Os reciclantes têm que entender isso. A Invex, e quando a gente fala isso, muitas vezes as pessoas ficam chocadas. A Invex, ela é uma muleta. Nada mais é do que uma muleta. Uma muleta extremamente útil para o nosso nível evolutivo, mas nada mais do que uma muleta. O que importa, sem dúvida, é a ficha evolutiva da pessoa. Agora, ó, estou gostando muito da sua, vamos dizer, a sua dialética, que andou melhorando muito. É mais 200 verbetes, né? Está certo? Ok. E os nossos? Obrigada. Só queremos convidar o Felipe, dou um livro para fazer um sorteio para as pessoas que ficaram até o final da tertúlia. Então, vamos fazer o sorteio do livro Inversão Existencial, rapidamente. Nilma Passos. Então, vamos para o outro. A pessoa tem que estar aqui presente. Vamos. 82. Não, eles não sabem. Felipe Piccolo. Saiu. Está aqui. Então, as pontuações da tertúlia de hoje foram 107. Assinaturas no livro de presença, 27 perguntas presenciais e 15 perguntas respondidas online. Hoje temos 4 recados. Malu, convite, Holoteca, Milena e Cristina, Proexis, Ginosomática, Adriana e Rafael, Tares para Jurídica e Marguê, curso Arco Voltaico. Boa tarde. A equipe da Holoteca convida a todos para as atividades de pesquisa e trabalho, que estão ocorrendo aos sábados à noite. A Holoteca agora, a questão de uns 2 meses, está abrindo nos sábados das 18h30 às 21h30. E hoje, na primeira hora, sempre ocorre uma aula de alguma das técnicas que são utilizadas na Holoteca. E hoje a aula vai ser de exposição, ela vai ser dada pela professora Miriam Chances. Ela vai abordar o planejamento e a realização de exposições promovidas pela Holoteca do CEAEC. Contamos com a presença de todos. Boa tarde a todos. Estamos aqui para divulgar o curso Proexis Ginosomática, que ocorrerá aqui em Foz do Iguaçu entre os dias 4 e 5 de agosto. Um dos temas que abordaremos durante o curso será como alcançar a longevidade sadia, com a professora Cristina Ribeiro, que está aqui para falar um pouco sobre essa temática. Bom, no curso abordaremos as alterações normais que ocorrem com o envelhecimento, focando nessas alterações ginossomáticas, o modo de preveni-las, então como que a gente pode prevenir essas alterações, para que isso não interfira na PROEX e seja assim um alavancador. Né? Então tudo isso será abordado no curso, convidamos a todos e... Quem quiser conhecer a programação completa do curso, pode acessar no site da Apex, www.apexinternacional.org. E hoje eu estarei ministrando uma conferência na Web Conference, também pelo site da Apex, dentro dessa temática da Proexis Ginossomática. Obrigada. Olá. Você já pensou na sua responsabilidade íntima enquanto intermissivista para a construção do Estado Mundial? Nós vamos debater esta e outras questões amanhã, às 15h, no projeto da Tare Jurídica e Para Jurídica. Vou passar para a professora Adriana, vai falar um pouco mais.
Amanhã a palestra gratuita, às 15h, aqui no CAEC. Então, nós vamos fazer a correlação do paradireito com o Estado Mundial, partindo da história do próprio Estado. Nós temos formação em direito público e experiência na Conceiciologia, na CCCI. Então, a ideia é a gente debater, apresentar alguns conceitos da questão do Estado, da formação do Estado, e ver como a gente está caminhando, se está caminhando mais rápido ou mais lento em relação à formação e à concretização do Estado Mundial. Amanhã, às 15h, aqui no CAEC, que a gente convida todo mundo para ajudar a gente a pensar junto e ver, inclusive, as perspectivas aqui do Estado Mundial na CCCI. O Rafael vai passar o site, porque vai ser transmitido online também. Para quem quiser acessar a palestra online, o site é paradireitologia.blogspot.com.br. Será transmitido amanhã, ao vivo, a partir das 15h da tarde. Obrigado. Só lembrando que a palestra amanhã será de 15h às 17h, pontualmente, tá? Obrigada. Boa tarde, pessoal. Eu estou aqui para divulgar o curso Arco Voltaico, que vai acontecer dia 3, 4 e 5 de agosto. É um curso de campo ministrado pelo professor Epicon Leonardo Firmato. Será que você já sabe aplicar a técnica do arco voltaico? Sabe como fazer o passo a passo? É uma técnica interassistencial de ponta, que a gente percebe que são resultados muito importantes que podem ser alcançados através dessa técnica. Então, o curso ele tem como objetivo desenvolver o parapsiquismo da pessoa de maneira lúcida, assistencial. Ela pode trabalhar, fazer o autodiagnóstico, o heterodiagnóstico, descobrir um pouco da sua sinalética energética, mapeá-la, experimentar a técnica do arco voltaico, aplicando, né, durante o curso e trabalhando também na posição de assistido, de observador, além da posição de energizador. Então, o curso ele dá essa oportunidade para a pessoa, é um curso muito rico, ele vai ser realizado então dia 3, 4 e 5 de agosto. É um curso de campo, onde vão ter 3 campos para a gente explorar com mais detalhes, junto aos alunos, a técnica do arco voltaico. Aguardamos a todos. As inscrições estão abertas na secretaria do CAEC. Obrigada. O verbete da manhã é Invexofobia, especialidade anti-invexologia. Autor, professor Márcio Aoki. Obrigada e boa tarde a todos.